Retransmissão, segmento 3. Huh?
inscrições antigas do Velho Reino. Eu vou te matar! Me consiga um tempo! Preciso fugir! Que gosto será que tem água? Saia do caminho! Lutem junto! Me consiga um tempo! Preciso fugir! Você devia ter ficado longe daqui! Me consiga um tempo! Preciso fugir! Thank you.
Me consiga um tempo. Preciso fugir. Oh.
Inscrições antigas do Velho Reino. Melhor eu não ser visto nesta área. Quê? Hora de disparar. Atenção, não se... Tomar cuidado por aqui. Eu vou te matar! Ei, Kim! Que? Você devia ter ficado lá! Ei! Aí está você!
Tempestade vindo. Uou! Você devia ter ficado longe daqui. Vou te estripar por essa.
Peguem ele! Thank you.
A grande esfinge. É menor do que eu esperava. Uma entrada oculta? Há quanto tempo isto existe? Ah, sem saída. Não faz sentido. Deve ter algum jeito de avançar. Ah, por Amon, o que é isso? Hmm.
Brasão de Medjay? Aqui! Por favor, estou fraco! Me tira daqui! Vou te mostrar todos os segredos de Gizé! Sei de tudo! Pode me carregar! Não me aguento! Os deuses sorriram! Você é um herói de verdade! Quieto e cabeça baixa!
liberdade! Se recuperou rápido. Agora, vamos saquear umas tumbas? Fui ajudar mais um criminoso do Egito? Ah, é mesmo? Você é um Medjay, mas não sou um criminoso, sou um oportunista. Ah, conheço seu tipo. O que saqueou dessa vez? Com certeza chamou a atenção daqueles bandidos. Um anel de valor sem igual. Como você viu, estão todos atrás dele. Os bandidos me arrastaram para tentar achá-lo. Eu só quero o dinheiro que ele vale. Acha que gosto de invadir tumbas? Sim. Certo, venha para o meu palácio. É a sua obrigação me proteger, não é? Você viu como o lugar é perigoso? Ah, acho que sim. Isso, meu próprio Medjay. Que maravilha! Achei que as areias do tempo tinham soterrado todos. Nem todos. Devia se juntar a nós. Um guerreiro forte como você ajudaria. Para te salvar das enrascadas em que acaba se metendo? É. Nossa vida não é fácil, sabia? Sempre tem um bandido caindo em cima. Então devia logo vender esse anel e acabar com isso. Eu sei, mas Gizé tem tantas maravilhas e tantos mistérios. É só saber procurar. E os tesouros, ó, os tesouros. Ali o meu... Nepti! Meu Sene! Ha! Por que não veio me procurar? Fiquei trancado em uma cela por dias. Nek, cadê o anel? Certo, calma. Tá com o Rashid? Quem é esse? É o meu irmão. Vai ajudar a gente a achar o anel. Tá falando sério? Ah, tá bom. Por que não? Tenho tempo. Ha! A sorte sempre tá do seu lado. Hein, Oba? Se estivesse, eu teria o anel. Nosso anel? Isso? Isso aí? Aquele anel vale milhões de dracmas. É um presente que faria Cleópatra deitar com você. Melhor procurar nossos outros irmãos. Eles estão com o anel. Tem bandidos por toda parte por aqui. Vou começar ali. Rashid foi para o sul. Provavelmente deu de cara com os bandidos acampados perto da Esfinge. Que tolo. Rashid está em perigo. Tenho que tirá-lo do acampamento de bandidos. Whoa.
Rashid? Hein? Você me conhece? Vim pra tirar você daqui. Esse anel que você achou é bastante cobiçado. Você ouviu sobre o anel? O Oba e o Nebit disseram que você podia estar em apuros. Seria melhor vocês desistirem dessa vida, hã? Até daria, se tivéssemos o anel. Espera, você não está com ele? O Turo me deu uma porrada na cara e levou o anel para as tumbas de Remilno para vendê-lo. Ah. Quem é Turo? Outro irmão. Ah, mas claro que é. Vou ver se ele está bem. Volte para os seus irmãos. Vai estar mais seguro com eles. Até parece. Qual a história que o Turo vai contar? Parece que os bandidos o acharam, mas deram de cara com hienas. O Turo morreu também? O que é isso? Comeram a mão dele? Uma delas provavelmente engoliu o anel também. Isso é ridículo. Finalmente. O anel que Oba, Nebit e Rashid estão procurando. É hora de acabar com isso.
Vou. Tenho más notícias. Perdeu o anel? Você perdeu o anel? Você perdeu o anel? O Turo morreu. Ah, que tragédia! E o anel? Sim, isso é mesmo lamentável. Mas e o anel? Você achou ele? Achei. Mas vocês não ouviram? E quanto ao Turo? Isso tudo foi culpa deles! Entregue-o pra mim! Vamos lá, meu Medjai! Que sujeitos mais ingratos! Isso me pertence! Ele é meu! Eu é que faço todo o trabalho! Dá ele pra mim! Eu vou embora agora, irmãos. Não estão tristes? Seu amigo morreu. Em Gizé, morre um amigo todo dia. Aqueles malditos! Tenho que achar o anel antes deles! Continue procurando. Uma hora ele vai aparecer. Ah! Eu não desisto nunca!